Achei aqui, achei o trailer da Bruna Surfistinha. Opa, neném. Então vamos ver. Ela dizem que ela fica pelada o filme inteiro, não é mesmo? Fica. Dizem, eu não vi. Oi, voltamos, voltamos. Volta pro seu lugar, tá me dando um pouco de medo. Talvez me estupre alguém no estúdio. Agora é a hora daquele quadro que dá razão pro açougueiro da avó do cara que viajou do seu lado no ônibus pra Praia Grande no Réveillon, quando ele dizia: as pessoas falam muita merda. Sim, ele dizia isso. Então, as aspas do dia e quem foi que disse hoje é algo que vai ter que explicar amanhã. Beto Ribeiro! Não, mas foi o Tarso Genro, governador do Rio Grande do Sul e ex-ministro da Justiça, que falando sobre a maconha disse, abre aspas, dizem que é muito saborosa. Fecha aspas. Dizem que deixa maluco. Isso é mentira. Dizem, dizem. O governador, no entanto, afirmou que nunca experimentou a droga e é o mesmo que o Amin Kader dizer sobre pênis. Dizem que é muito saboroso, eu nunca segurei um. Segundo Tarso Genro, não foi por falta de vontade que ele nunca fumou maconha, né? Mas porque vivia na clandestinidade durante a ditadura e sempre que passava um cigarro de maconha, ele recusava e era taxado de caretão e voltava pro seu esconderijo, sendo chorando e traumatizado. Foi bem um besta, devia nunca, ter se jogado. Nunca fumou o cigarrinho do capeta, a alface do demônio, o capim do diabo. Tem o bronquite, tem amigos que adoram. São Paulo, acontece sexta-feira mais um protesto da população contra a passagem de ônibus que subiu para R$3, sendo a mais cara do país. Boa notícia para quem? Pepe e Neném. Elas recebem o cachê do show e vale transporte. Então, minha filha, olha, é pé na estrada aí, beijo, tchau. Tão feita, tão feita. Elas vão pra tudo quanto é lugar. Foi pra Disney de ônibus, sabe, outro dia? Elas vão pra Londres de ônibus. Às vezes só a Pepe vai num e a Neném vai no outro. Balança, mas vale a pena. Durante a campanha eleitoral, Kassab tinha prometido congelar o preço das passagens de ônibus, mas, sinceramente, alguém tinha dúvida que quando viesse um aumento, o Kassab não ia resistir em abrir as pernas pros empresários? Não é mesmo? Por favor, né? Por favor, a bancada do PT na Câmara é contra o aumento e afirma que os custos apresentados são inconsistentes, como no caso dos pneus, que ano passado eram declarados a 280 cada e esse ano custam R$670. A última vez que se viu um pneu subir tanto, meu amor, foi num piloto do Zorra Total, quando a Fabiana Carla estava presa nos balões, tinha que subir e gritar: se aperta, eu peido! Era uns bordão, não foi aprovado, não chegou aí pro ar. São poucas pessoas que Entendi. Têm acesso a essa informação. Assim. Não sei quem me falou isso agora. Olha, já no caso do combustível, o valor declarado é R$ 1,85, enquanto a Petrobras vende o mesmo por R$ 1,70. Uma diferença de 15 centavos que em um mês chega a R$ 5 milhões. Dinheiro que dava para construir escola, hospitais, investir na segurança pública, ou até mesmo comprar 1.250.000 maços de cigarro. É um desperdício. Saúde. Um estudo realizado com 38 mil recém-nascidos no Reino Unido concluiu que filhos de mulheres acima dos 40 anos são mais saudáveis. Sim, porque... Não a mamãe, que ela quase morre, mas já que tá bom, né? Pra ir pra cova, que o bebê nasce bem. A vida começa aos 40, a ser enterrada, né? Analisando o número de acidentes sofridos pelo bebê, internações hospitalares, índice de massa corporal e número de vacinas que eles tomam, os pesquisadores observaram que os filhos das mulheres mais velhas apresentavam melhores índices em todos os quesitos. Sua mãe teve você quantos anos? 50. Por isso que eu sou a... Acho que não, viu, Superman? Mas é claro, quando você é jovem, você tem muito mais coisa com que se preocupar. Pensa que é fácil segurar o filho recém-nascido numa mão e com a outra tomar um drink de tequila flamejante com a outra no meio de uma boate lotada gritando tchau, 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 com um desconhecido pegando coisa do seu umbigo enquanto o bebê chora? Tomara que você tenha um filho aos 40 mesmo. Olha, e apesar de cuidarem melhor da saúde dos seus bebês, quanto mais velha for a mãe, maior a chance dela expor o filho a danos mentais irreversíveis, como Praça Nossa e Araguaia. E o que em alguns países causa perda imediata da guarda da criança. Você acha que é fácil querer dançar e ter que ficar com esse bebê aqui no colo pensando, deixa na chapelaria, vou ficar com aperto no peito, vou ficar me julgando se depois da noite eu pegar ele e não puder... Deve ser complicado. Cotidiano, um levantamento realizado em todos os países da América Latina revelou que o brasileiro é o povo mais desconfiado do continente. Também que é o quê? Um país que está sendo encoxado por todos os outros da América do Sul no mapa? Quem quer dormir com o olho aberto ou um fechado? Você está olhando para mim, é isso? Você está olhando de esquisito para mim? Não, nem falei com você. Ah, entendi. Sim. Olha, e a média de confiança da população dos nossos vizinhos é de 20%, enquanto no Brasil este índice não passa de 10%. A explicação é simples. Anos sendo enganados pelo golpe do falso sequestro, pelas promessas da Cidade da Música, pelo teste de fidelidade do João Kleber, fizeram com que nós desenvolvêssemos aí certa dificuldade em acreditar em terceiros, né? Em todo mundo. Eu o Brasil não sei é se desconfiado. Essa pesquisa aí, quem falou isso? Eu também não sei se é verdade. Eu
Sei mesmo, hein? Quem é? Foi aquele cara ali? O método utilizado para determinar se um povo é ou não desconfiado foi pedir... Você está fazendo chifre? Não. Foi pedir R$5 emprestados para ele. Argentinos, dominicanos e mexicanos acreditaram e emprestaram o dinheiro. Já o Brasil, quando foi abordado pelos pesquisadores, achou que era um assalto, botou a mão na cabeça e saiu correndo. Você está com a mão no meu pênis? Tá? Quem é? Ah, sou eu mesmo. Um americano que escreveu um guia para pedófilos foi preso por distribuição de material obsceno nos Estados Unidos. Ao pronunciar a sentença, o juiz afirmou que não lia algo tão repugnante desde o Twitter da Angela Bismarck. Max Papeche, um artista performático italiano, Papeche, anunciou que vai vender a própria mãe no próximo sábado, né? Com dinheiro arrecadado, pretende fazer o mesmo que todo mundo que vende a própria mãe faz. Lançar sua candidatura a deputado federal. Um novo terremoto de 7,4 graus foi registrado perto do Japão, provocando alerta de tsunami. Felizmente, ainda não há relatos de vítimas, mas já que a gente está falando de desastre, minha filha, desastres naturais, toma cuidado. Morde, assopra, está no ar ainda, com aquele robô e o dinossauro. O governo francês revelou que pretende indenizar as vítimas de um remédio contra diabetes que pode ter causado 2.000 mortes. Ao ouvir a notícia, as vítimas declararam: Sacre bleu! Sacre bleu! E depois elas estavam mortas mesmo assim. Continuaram mortas. Sacre bleu! Você é mesmo ótimo. O governo brasileiro disse que reprova o ataque da ONU à casa do presidente da Costa do Marfim, Laurent Gbagbo. Sei lá. Sem falar no atrito que isso gera no Brasil, meu amor. Porque tá aqui Luciano Huck, estapeando Gugu e Celso Portioli pra ver quem vai reformar a casa desse homem depois da ofensiva. Depois, né? Ah, eu vou te falar. Hoje tem mais um desafio aqui, galera. Vamos fazer depois um do clipe nosso. Não é legal, não tem ar-condicionado, mas é legal, rapaz. Ah, e Beto tá na menopausa. Um raio de sol. Entrou no seu coração. Não, raio de sol, acho que entrou no teu você tá com calor, né? Você não pode dormir sem saber que Diego Alemão curte evento de moda acompanhado de loura. Você não pode dormir sem saber que Isabela Fiorentino diz: não aguento mais andar de salto alto. Eu não aguento mais ser feia. Você não pode dormir sem saber que Thalia exibe o Thalia, né? Exibe barrigão de chapa, na capa da revista Ola. Ah, não deu pra entender, mas você não pode dormir sem saber que os filhos de David Beckham querem que sua irmã se chame Justin Bieber. E... de repente nasce hétero, né? E aí ele quer virar homem, olha... tanta coisa que a gente quer e não acontece, eu quero ir embora daqui. E agora aquele quadro que vem antes do pensamento do dia, cujo nome eu não sei. Chama a foto do dia, é uma coisa do dia, né? Neuza. É tudo é do dia aqui, né? Sim, e hoje, a foto de hoje, e não é do dia de hoje. Você se pergunta, é da Dilma, é da Líbia, do Bolsonaro, na boate gay? Não, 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 galera. É um esqueleto de 5 mil anos de idade. Gay. É isso, gay. Um gay? Esqueleto gay. É isso. Vê, minha filha, ninguém nesse tá momento, triste. Sônia Abrão arranca os próprios pelos do braço pensando, perdi essa pauta. Esse esqueleto foi descoberto na República Tcheca e após serem realizados exames que concluíram que ele era do sexo masculino, os arqueólogos perceberam que ele não estava enterrado como o restante dos homens. Olha, rapaz. Geralmente, os homens eram enterrados virados para a direita, olhando para o oeste, que eu espero que seja esse lado aqui, e as mulheres viradas à esquerda, olhando para o leste, certo? Já os gays se contentavam apenas em serem enterrados. Ah, eles adoram. Junto aos restos mortais do defunto foram encontrados utensílios muito utilizados pelos pederastas da época, como a discografia das Spice Girls, minha filha, um crachá do funcionário da Rede Globo. Ah, isso é prova. Da época. Da época, rapaz. Então era o gay. Aí acho que era bicha. É, e olha, e não se viu um gay tão idoso assim desde aquele filme, O Asilo das Loucas? Nunca assisti. Com quem é? Com quem? É, a piada é tua, é com quem, você não sabe? Da mídia. Da mídia. Então, tá explicado porque que o esqueleto perseguia tanto o He-Man, né? Não se afobe, belezinha. Um homem loiro, musculoso, bronzeado, com uma espada que aumenta de tamanho. É o sonho de toda a bicha ali. Olha, um já correu lubrificado. É o menino. E coitado. O hino das Biba, que é gato guerreiro. Quando você chega na boate, lá, ai, gato guerreiro! Miau!
Já falaram isso pra você? Olha, a voz do Fura MTV aqui com... Nós não, eu nunca vi essa você caixa. Você viu, ó, a caixa foi revelada e o segredo estragado, mas não poderia. Também temos aqui os restos mortais de um gay de 5 mil anos de idade. Ai, deixa eu ver. Ai, os restos mortais. É, o rabo de pônei com purpurina, é isso que acontece com você, viu? Toma cuidado, bichinha, se cuida. E agora é o pensamento do dia. Alguma coisa acontece no meu coração quando eu cruzo a Ipiranga e a Avenida São João. É o medo de ser assaltada, minha filha, que o centro tá uma desgraça. Ai, que desgraça. Beijo, beijo, bom final de semana. Bom, hoje é quinta, eu sei, mas sexta, amanhã, a gente só rala no comédia, tira xerox e desentope privada. CBJ é isso, você quer, manda sua fita pra cá, mas com o nome de outra pessoa.